Hoje é uma obrigação? Mais que isso, é uma ameaça. Realizar desejos traz felicidade? Nem sempre. O sucesso está ao alcance de todos, como dizem os coaches? Não. Mas então por que, que tanta gente parece tão feliz? É só mentira. Tem coisas mais importantes na vida do que a felicidade? Com certeza. Estamos iniciando mais uma edição do Linhas Cruzadas e o nosso tema de hoje é a tirania da felicidade e do sucesso. Oi Pondé. Oi Thaís. Pondé, por que que a gente está falando sobre tirania da felicidade, se a felicidade é o que a maioria das pessoas persegue? Justamente por isso, porque é uma espécie assim de tirania da maioria como falava o Toqueville sobre a democracia americana. Quer dizer, como todo mundo é obcecado por felicidade, como o marketing vende para você felicidade, a publicidade vende para você felicidade, os coaches vende para você felicidade, então é uma verdadeira tirania. Mas a verdade é que a felicidade é muito mais difícil do que vendem por aí. A gente tinha até muito pouco tempo os livros de autoajuda que eram talvez os maiores vendedores ou, ou que vendiam a promessa de sucesso e felicidade e daí vieram como você lembrou os coaches, os coaches executivos, coaches para a vida, tem várias categorias aí, né? Eles são assim os primos ricos dos livros de autoajuda, Pande? <laughs> Eu acho que os livros de autoajuda eles continuam vendendo em grandes segmentos, né? Mas o coach, na verdade, é um tipo de atividade, de terapia breve, que surgiu no âmbito ah, de grandes executivos e do estresse do trabalho, e para tomar decisões difíceis em determinados momentos da vida. E a ideia, coach, né, o técnico do time e tal, a ideia é que o, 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 a, essa atividade de coach ela se espalhou. E hoje você tem gente que faz, sei lá, um final de semana e sai coach, certo? Essa indústria do coaching, ela acabou transbordando para todos os níveis e às vezes até virando uma espécie de pirâmide em alguns casos. Então imagina que eu faço um, um workshop de final de semana e virei coach. E aí você é minha coachee, quer dizer, você é minha cliente. E daí você faz um, um processo comigo e você também vira coach. Certo? E aí, você vai multiplicando isso daí. E que nem os Tupperwares do passado? É que nem Tupperware do, do passado. Os Tupperwares servem para alguma coisa. <laughs> né? Eu acho um problema, coach. Eu não duvido que eh, tenha psicólogos e psicólogas que trabalham com terapia breve e conseguem ajudar pacientes e tal. Mas essa ideia do coach para o sucesso né, é o primo, hoje rico, daquele cara que dava palestra para o sucesso, que ainda dá. Eu acho os dois picaretas. Ei, o porta dos fundos tem um vídeo sobre Raul, coach. Eu gay, OK, eu vou falar a verdade para vocês. OK, eu estou fazendo coaching sim. Aliás, eu quero ser coaching. OK, não há nenhum problema nisso. Aliás, gente, vocês precisam mudar o mindset de vocês. Não, não, o mindset eu, mãe. Eu... Ninguém fala mais de 7 nessa casa! Porra! Ah, ninguém gente... fala mais de 7 nessa casa! A gente não gastou uma fortuna na sua educação pra você cair na lábia de um coach! Mas ele não é um coach qualquer, mãe! É aí que tá! Ele é coach quântico, pai! Ele fez curso de neurolinguístico, olha isso! Aliás, ele está me ajudando na minha startup, que eu vou abrir de coaching pra coachings! Meu sonho! Sandra, vai pro quarto que o cinto vai cantar. Pra muita gente, felicidade. É igual a realizar desejos, né? desejos materiais, desejos sexuais, desejos profissionais, realizar desejos e ter prazer. Mas os epicuristas, por exemplo, eles pensavam um pouco diferente sobre isso. Né? Eles que estudaram, falaram tanto sobre desejo e prazer, eles não concordavam que esse é exatamente o caminho para a felicidade, concordavam? Não, inclusive porque na antiguidade você muito longe. De uma, de uma cultura, de uma sociedade, de uma estrutura econômica baseada na busca da realização do desejo como método sistemático da vida. Né? Antiguidade, para você ter um objeto físico na mão era muito raro, entende? Quer dizer, hoje você tem 500 mil objetos iguais feitos. Para os epicuristas, como para toda a filosofia antiga, que era muito desconfiada das paixões, muito desconfiada do desejo como princípios desorganizadores da autonomia humana, porque quando você fica louco por alguma coisa, você perde a sua capacidade de discernimento, não é à toa que a palavra patos do grego, a gente traduz como paixão e traduz como doença. Vamos ver quem foi Epicuro. Para Epicuro nós procuramos a felicidade no lugar errado, nos luxos, no poder, na riqueza, no status. O caminho para a felicidade é muito mais simples. Afaste-se da política, tenha muitos amigos e valorize as suas amizades, tenha bastante tempo para dedicar à filosofia e a si mesmo e pare de discutir no Twitter. Mas ele não evitava discussões por falta do que dizer, muito pelo contrário. Consta que ele teria escrito mais de 300 livros, que infelizmente não sobreviveram até os dias de hoje. O que ele não queria era ficar discutindo com gente chata pra c o tempo todo, tentando consertar uma sociedade hipócrita em troca da sua paz. Então, os epicuristas não entendiam felicidade como realização do desejo. Os epicuristas entendiam a felicidade, ou, ou prazer, melhor dizendo também, como você colocar medida no desejo. É que, ao mesmo tempo, você não está diante de alguém que achava que você não devia beber vinho que você não devia fazer sexo, que você não devia então, portanto, viver num lugar agradável. Mas os epicuristas, o que eles entendiam é que pautar a vida por acúmulo de objetos, acúmulo de atos sexuais, acúmulos de taças de vinho, isso seguramente ia deixar você infeliz. Então o segredo da felicidade para os epicuristas é o autocontrole? Seria algo parecido com isso? Você ficar dosando o quanto de desejo você deve ter, o quanto de prazer você deve ter? Sim, não só os epicuristas, os estoicos também tinham essa preocupação. Que é uma vida feliz, é uma vida em que você tem alguma medida nela, em que ela de alguma forma é ordenada, que ela não é escrava dos desejos incontrolados, por isso você pode até pensar na ideia do autocontrole. Então, havia sim, numa linguagem mais contemporânea, o entendimento de que o autocontrole é uma boa forma de você ser feliz. Mas como é que a gente vai saber, é quando que o desejo é demasiado e quando é que ele está na medida certa? Os filósofos como epicuristas, estoicos, entendiam que você fazendo uso da razão e observando a vida você é capaz de perceber, por exemplo, que alguém que persegue o sucesso desbragadamente vai sofrer desilusão. Porque hoje você tem sucesso, amanhã não tem. Você tem aí um componente que é a capacidade que você tem de observar a vida das pessoas, observar a vida dos seus ancestrais, observar as frias em que as pessoas se metem. Essa ideia se você observar a vida, as experiências que as pessoas têm, há uma sabedoria bastante arraigada de que você deve buscar uma certa medida na sua vida. A ideia desses filósofos é que você, pensando, você conseguiria fazer isso. Bom, Dé, a gente também precisa lembrar que na busca pela felicidade, as pessoas às vezes não conseguem controlar. Às vezes, não, nunca conseguem controlar todas as variáveis, né, todos os imprevistos, todo o acaso. E daí a gente vai ver esse filme chamado Capitão Fantástico que mostra isso muito bem. É uma família com seis filhos que mora num local isolado, no meio da floresta. Eles foram todos para lá para tentar fugir do sistema e criar um paraíso particular junto à natureza. E daí está indo tudo muito bem até que o inesperado interfere nos planos deles. Vamos ver agora um trecho do filme. Rapa, Rapa, me conta. Ela cortou os pulsos. Ontem à noite, a mãe de você se matou. Se matou finalmente. A mamãe está morta. Nada vai mudar. Vamos continuar vivendo sempre do mesmo jeito. A ideia de que a felicidade seja o resultado de certos protocolos que produzem controle sobre as variáveis e que isso vai levar ao sucesso, que é o que normalmente se vende por aí, é uma farsa. É claro que a gente tem um razoável contro controle em algumas coisas, mas o que esse filme mostra. É que apesar das boas intenções, a doença vem. E a pessoa se bata ou morre por alguma outra razão. Isso é sempre a contingência agindo sobre a nossa vida. A contingência é a mãe de todas as ansiedades. E numa sociedade dedicada ao controle como a nossa, não que controlar a vida não seja importante, mas que vende a ideia que você vai controlar tudo e vende mesmo em toda parte, em todas as empresas. Simplesmente acaba produzindo uma mentira gigantesca sobre a felicidade. Minhas cruzadas, agora vai para o intervalo, mas a gente volta já já. cruzadas está de volta hoje falando sobre a tirania da felicidade e do sucesso e as redes sociais são os lugares em que existe muita felicidade muito sucesso e também muita tirania não é Pondé? a verdade é que as redes sociais elas são marketing digital né e então todo mundo está fazendo marketing de si mesmo e o marketing mente né ele mente no sentido de que ele faz tudo parecer mais fácil do que é ele mente a fazer com que a vida pareça um clipe de música, como era muito comum nos anos 80 e 90, aqueles super clipes de música. No caso das redes sociais, você fala da tirania, é porque as redes sociais elas têm uma métrica muito matemática. E o fato é que quem entende redes sociais sabe que não é o número de seguidores que conta, mas sim o engajamento. Você pode ter um número de seguidores enorme e as coisas que você posta, ninguém... Está nem aí para isso, o que significa que são seguidores que não são engajados. Mas de qualquer jeito, como a gente vê aqui, são pratos lindos, os emojis bonitinhos e fofinhos. Acho que tem esse elemento de você editar a vida, que é uma tirania, porque ninguém é feliz como aparece nos filmes. Assim como que ninguém faz sexo como se faz nos filmes americanos, certo? A vida não é desse jeito. E tem um outro fator... Uh, Thais, que me parece, que é a busca de você fazer inveja nos outros, que deixa muita gente feliz. Fazer com que o outro tenha inveja de você, achando que a sua vida é mais legal, que você está transando mais do que ele, que você tem mais dinheiro, que você é uma pessoa mais descolada, que nem essas pessoas que postam imagem de você. Meditando num lugar verde, maravilhoso. Eu até tenho medo dessas pessoas. Né? Eu normalmente tenho medo, gosto de manter elas longe. Não confio em pessoas que têm alimentação muito balanceada, pessoas que não fazem mal a ninguém e nunca fizeram, e que só têm bons sentimentos no coração. Isso também é uma tirania da felicidade. Então vamos dar uma olhadinha. Você falou da tirania do olhar do outro também, essa necessidade de despertar inveja e de ser admirado. Vamos ver o que as pessoas acham disso, Pondé. A reação quando eu ganho muitos likes é. Eu fico feliz e com vontade de, tipo, sempre postar mais. Eu consegui entregar um trabalho bom que deixou todas as pessoas que me seguem ou que dão uma olhada no meu perfil com satisfação. É uma forma de dizer, olha, estamos curtindo o seu trabalho, continue. Eu sou mais interessado em saber quem curtiu as minhas coisas do que a quantidade de pessoas. Significa que você foi notado, você foi percebido e que aquilo que você está compartilhando foi validado. Eu gosto de ver que estou sendo vista. E quando eu recebo poucos likes, eu sei que eu tenho que aprimorar o meu conteúdo. Eu fico um pouco envergonhada, porque parece que eu postei algo para ninguém. Como queríamos demonstrar né? uma escravidão? É claro, que, é claro que é absolutamente normal você querer que as pessoas gostem do que você faz, é absolutamente normal e razoável você querer ter algum reconhecimento. Né? O problema é que a ferramenta é um tipo de ferramenta que ela por si só exige de você que aquilo que serviu como reconhecimento para você hoje, amanhã já não serve mais, em termos de engajamento. Se você conseguiu que um, um número x, x de pessoas gostasse do que você fez, se você continuar parado nisso o tempo inteiro, significa que você não está crescendo. Tem um outro aspecto que um dos, um dos entrevistados fala, que eu acho que é importante, é que é o cruzamento disso com a vida profissional. E nesse sentido, me parece que as gerações mais jovens, como a maior parte das pessoas entrevistadas, é excepcionalmente escrava disso. Porque o trabalho passa pelo engajamento, muitas vezes. Né? As empresas também. Não é só uma questão de pessoas. As empresas, inclusive empresas de mídia, Jornais, canais de televisão, as métricas, aquilo que era o ibope antes, hoje existem formas muito mais perversas de você torturar as pessoas em busca da audiência, que você fique agradando as pessoas o tempo inteiro. E essa é a rota que revela a tirania da felicidade nas redes sociais. Tem outro autor também que fala sobre tirania e métricas. Né? Aliás, o nome do livro é A Tirania das Métricas, que é o Jerry Miller. E que ele diz também que esse sistema de métricas, de tudo ser avaliado com base em números, em produtividade, em dados desse tipo, isso às vezes pode não só distorcer a realidade, como levar a trapaça da realidade. Sim, sim. Gaming como ele fala no livro, você cria métodos de game, no sentido de ficar jogando. E, e é interessante uh, esse livro do Miller, porque o Miller resolveu pesquisar o que ele chama de tania das métricas, quando ele foi chefe de departamento de História na Universidade Católica de Washington, onde ele trabalha. Ele percebia aquilo que todos nós percebemos na vida acadêmica, que essas métricas destroem o cotidiano da universidade. E, e o conteúdo, por consequência, mas destrói o cotidiano. Porque grande parte da estrutura trabalha para essas métricas. E aí o que, que acontece? Os tais games. Você fica maquiando situações. O Jerry Miller dá outro exemplo ainda que tem muito a ver com a época que a gente vive nesse sentido. Então, ele fala, por exemplo, em relação a médicos. Médicos que são pagos por desempenho, como em muitos hospitais americanos, eles acabam trapaceando. Como é que eles fazem isso? Então, para que eles ganhem esse extra por desempenho, eles têm que atingir certas métricas. Entre essas métricas e entre essas metas está, por exemplo, você melhorar a saúde do paciente em média de X para Y. E daí, o que eles fazem? Eles passam a selecionar os pacientes de baixo risco, para que, dessa forma, a meta seja alcançada com mais facilidade. Então, é isso também é uma trapaça, uma trapaça bem perigosa, né, Pondé? Mas, nesse caso da medicina, é muito grave pelo seguinte, porque isso implica investimento, implica em grana, implica em participação em indústria farmacêutica, implica em resultados. E aí, na hora que você começa a selecionar, eu, eu não quero esse paciente, que ele vai morrer o risco dele morrer é muito grande. Então, esse paciente atrapalha as métricas de, efic de eficácia e bons resultados. Então, é melhor ter um paciente que está no meio do caminho e eu vou conseguir salvá-lo. Então, o que o Miller quer provar nesse âmbito da vida profissional, que ele trabalha no mundo corporativo e universidade e hospitais dentro do mundo corporativo. O que ele quer provar é que a tirania das métricas destrói a boa qualidade do trabalho. Destroem a capacidade das pessoas estabelecerem vínculos que não sejam para servir as metas. Se você passa isso para a vida pessoal, que a gente falava no começo das redes sociais, acontece a mesma coisa. Você fica o tempo inteiro. Quando você está o tempo inteiro preocupado em agradar as pessoas, seguramente a qualidade do que você faz vai cair. Então, Pondé, com isso a gente pode entender que esse sistema de métricas ajuda a mentir sobre o sucesso. E as pessoas também, às vezes, costumam mentir sobre a felicidade e talvez outros sentimentos também, talvez o medo. Tem uma série que fala um pouco sobre isso. Vamos dar uma olhadinha. <coughs> ובכל פעם שהוא יעבור את הכביש, ובכל פעם שמשהו יקרה, אני ‫אפשר לפחד, אני אפשר להתפלל, ‫אפשר לחיות. ככה זה. כשיש משהו יקר באמת, ‫הפחדים לאבד אותו. Vale a pena salientar que essa série chama-se Stitzel, é uma série sobre judeus ortodoxos. Eu estou vendo porque você me indicou e eu estou adorando. Então, é muito boa. Tem três temporadas, né? E ela é sobre judeus ortodoxos que vivem numa cidade que é ao redor de Jerusalém, chamada Bnei Brak, onde você tem esses ortodoxos que muita gente tem preconceito. Então, a série é muito boa, inclusive para você perceber que eles são gente igual a todo mundo. Né? E não gente que você acha a priori estranha. Você tem um casal muito jovem, né? em que ela tem um problema muito grave para engravidar e que a chance dela morrer é muito grande. Então, ela engravida, o marido dela, o Hanina, no começo reage mal a isso, porque ele não quer que ela morra, então ele prefere não ter filho ou montar algum esquema para que se tenha filho, mas ela quer ter a experiência da gravidez certo? Ela quer sentir-se fértil, certo? Então essa cena é a cena em que ele, depois de rezar, ler um trecho da Torá e tal, da Bíblia dos cinco primeiros livros da Bíblia hebraica, ela, ele diz para ela que ele está junto com ela, ou seja, que ele ele aceitou o projeto arriscado dela. E aí ela vira para ele e pergunta: você não está mais com medo? E aí a grande sequência, porque se assim, ele fala: não, eu estou com medo. E com muito medo. Eu vou ter medo do parto, eu vou ter medo que você morra, eu vou ter medo que ela morra, eu vou ter medo quando ela for neném e tiver febre, eu vou ter medo quando ela adoecer, eu vou ter medo quando ela crescer, eu vou ter medo quando ela atravessar a rua. Faz aquele movimento hiperbólico que a gente fala em filosofia, quando você vai repetindo o argumento com o objetivo de dizer o seguinte: não há como viver sem ter medo. Não há como viver sem ter medo, principalmente quando você tem vínculos afetivos com as pessoas. Você tem medo. Então, essa cena reunindo um casal super jovem, eles são novinhos. Os ortodoxos os judeus casam muito novinhos, que estão atravessando uma, uma situação super difícil, eles demonstram muito mais maturidade do que quase toda a Hollywood sobre o assunto. Linhas Cruzadas volta já já falando sobre a tirania da felicidade. Estamos de volta com o Linhas Cruzadas e o tema de hoje é a tirania da felicidade e do sucesso. E nos blocos anteriores, o Pondé tinha dito que muita gente associa felicidade ao desejo, desejo cumprido, desejo conquistado de bens materiais, inclusive. Ou seja, associa felicidade a adquirir coisas. Mas também tem muita gente que associa felicidade, ao contrário, a abrir mão de coisas. Então vamos ver um vídeo aqui de um livro que vendeu muito, uma leitura que atraiu milhões de pessoas, é o um livro da Marie. 度皆さんときめきの感覚ってわかりますかそれは例えば子犬を抱いた時や自分の大好きな洋服を着た時のように感じるあったかい気持ちやポジティブな気持ちそれがときめきですときめく感覚がわからないという風うに思う方もいらっしゃるかもしれませんが心配しないでくださいこのときめき感度というのは片付けを進めるほどに鍛えられていきます Are you ready? So weird. This first thing you picked up, I definitely don't really want this, I could tell. Well, no, de point of letting go is that you like to go with an iron. You must think it. Thank you. Thank you for letting me wear you. I like that. Okay. Ela diz que você fica mais feliz quanto mais você abre mão das suas coisas. Você abre mão das suas roupas, por exemplo. E ela vendeu um monte de livros ensinando como abrir mão das suas roupas. Tu prima? Quem dera, porque ela deve estar muito rica a essa altura. Olha, Thaís, não, vamos, vamos pensar nessa coisa de desapego, porque esse tema do desapego tem uma tradição longa na filosofia. É coisa bem séria. É claro que isso daí é uma versão de consumo né? essa coisa de você ficar conversando com a blusa que você vai. de você ficar conversando com um parte-sapatos. Isso daí é. Por conta da miséria afetiva em que se vive, das inseguranças que dominam a nossa vida hoje, a obsessão pela felicidade, é tão grande que você tem que criar um método em que você fala com sapatos para jogar fora e ficar feliz. Agora, conversar com sapato é uma versão extremamente instrumental, empobrecida, de um tema que, é, que tem muita credencial, como a gente fala, tanto em filosofia quanto em espiritualidade. Que é a questão de que é super importante na vida a gente conseguir se desapegar de coisas. Mas o problema não é se desapegar de um par de sapatos. Não é se desapegar de uma blusa, de um vestido, de uma calça jeans. É você se desapegar do orgulho, da vaidade, da inveja. Você se desapegar do desejo de continuar tendo cada vez mais objetos é você se desapegar da busca do engajamento nas redes sociais para falar um tema super contemporâneo. É a ideia do, do que os gregos falavam, a fala é panta, desapegue-se de tudo que existe, e aí isso é levado para a tradição mística de uma forma radical, né? Mas a gente não precisa ir tão longe assim. A ideia de você se desapegar do mundo naquilo que ele tem de engano. Né? Não há nada mais distante do desapego do que a busca desenfreada pelo sucesso. E tem um vídeo da Monja Coen no YouTube falando sobre desapego. O desapego é quando você tem as coisas, elas passam por você, você passa por elas com uma certa leveza. Se eu tiver, está bem. Se eu não tiver, está bem também. Eu vou fazer o melhor para tê-los. Não é de qualquer jeito eu vou fazer o meu melhor sempre se tiver sucesso se eu puder ganhar as coisas se tiver uma boa casa um bom carro um bom relacionamento que bom e se por acaso isso não vier eu não vou desistir de procurar por tê-lo mas também não vou me lastimar se perdê-lo quando você fala em desapegar-se também do orgulho, da vaidade, etc. Você está falando daquela noção aristotélica da felicidade? É isso? De substituir os vícios pela virtude? A ética, para Aristóteles, é você ter certas virtudes que, na realidade, realizam a finalidade daquele ser. Então, um cavalo ético é um cavalo que trota, é um cavalo que carrega pessoas em cima dele. É, é claro que eu estou fazendo um, uma comparação absurda para dizer o que ele quer dizer. Uma mesa ética é uma mesa que sustenta a coisa sobre ela direito, que não quebra. Cumpre a sua função. Cumpre a sua função. No caso do ser humano, o objetivo da ética, ou seja, a finalidade da vida, é você ter uma vida que seja menos sofrida, uma vida em que você partilhe com aqueles que são iguais a você uma, uma experiência mais feliz. No sentido de que você não é uma pessoa dominada por desejos, você não é uma pessoa egoísta, você não é uma pessoa excessivamente orgulhosa nem vaidosa. E, portanto, o Aristóteles tem lá algumas virtudes que você pratica. E essas virtudes, a virtude do Aristóteles, ela não é o oposto do vício. O oposto do vício é outro vício. Toda virtude aristotélica, ela, se você pensa, por exemplo, a pessoa que é mesquinha, é um vício. Do outro lado, o vício oposto é a pessoa que gasta tudo, que distribui tudo. No meio é a pessoa generosa, certo? Que é a virtude. Que não é exatamente no meio, porque os extremos são infinitos. Olha o que encontramos sobre a virtude aristotélica, Thaís. Aristóteles também observou que cada virtude parecia estar entre dois vícios, entre a falta e o excesso. É o que ele chamou de justa medida entre dois extremos de caráter. Por exemplo, no livro IV da Ética, Aristóteles observa o modo como as pessoas são melhores ou piores ao conversar. Saber como manter uma conversa é um dos ingredientes chaves de uma vida feliz. Aristóteles reconheceu que algumas pessoas erram nisso por não possuírem um sutil senso de humor. A pessoa impediada, alguém que é inútil para qualquer tipo de interação social, porque não contribui com nada e se ofende com tudo. Porém Outros levam o humor aos extremos. O bobo não resiste a uma piada e não poupa nem ele mesmo, nem qualquer outra pessoa, desde que lhe possa dar risada e dizer coisas que um homem educado jamais sonharia em dizer. A ideia da virtude aqui é você nem ser uma pessoa que se apega a tudo e nem ser uma pessoa que não cuida de nada. Ou seja, você ser uma pessoa que é cuidadosa com as coisas, que reconhece o valor delas, mas que você não fica agarrado a elas o tempo inteiro. Esse é o desapego. Ponder. Eu tenho a impressão que a maior parte das pessoas hoje acha que a felicidade é um objetivo natural de todo ser humano. Mas eu também penso que não foi sempre assim. Né? Por exemplo, na época, no século XVIII, XIX. Pura influência até dos românticos, dos ultra românticos, da literatura barroquinha e etc. Teve uma moda, não teve, em que os jovens queriam ser não felizes, pelo contrário, melancólicos, não é pessimistas. Então, a felicidade ou ser feliz sempre esteve na moda ou não? O romantismo, ele foi o um movimento que eh, lançou também muito do que a gente entende como moda de comportamento. Claro que numa esfera muito menor. Do que a moda hoje, que é um efeito de massa. Mas era o contrário da moda de hoje, portanto. É o contrário da ideia da felicidade como sucesso no mundo, como sucesso de você entrar no jogo do mundo e se reconhecer pelo mundo. A felicidade ali era a possibilidade de você, de um homem e uma mulher se apaixonarem, naquele universo era assim que se falava, um homem e uma mulher se apaixonarem e se amarem tanto. Que se não pode ter um ao outro, um dos dois morre de tristeza ou se mata, como no caso do Werther. Vamos ver quem foi esse personagem. Johann Wolfgang von Goethe nasceu na Alemanha em 1749. Escrito como uma série de cartas, seu livro, Os Sofrimentos do Jovem Werther, é considerado o um marco inicial do romantismo na Europa. As pessoas se identificaram tanto com Werther que não só passaram a se vestir como ele, mas também copiaram seu suicídio frente a um amor não correspondido. Os escritos de Goethe influenciaram Freud, Nietzsche, Schopenhauer, Darwin, Mozart, Beethoven, Machado de Assis e Guimarães Rosa. Agora, quando você anda mais para trás, a felicidade já foi. Não ter vontade própria, no sentido medieval, ou seja, ter a vontade de Deus e não ter uma vontade dominada pelos pecados. A felicidade já foi compreendida como a superação de toda forma de vaidade. A felicidade, como a gente falou no começo ah, do programa, já foi compreendida como uma forma de contenção dos excessos de desejo. Nossa espécie não evoluiu num ambiente de felicidade. Então a gente, felicidade compreendida como a vida vai ser doce, vai ser leve, eu vou conseguir realizar meus desejos, eu vou controlar tudo à minha volta, não evoluiu num ambiente assim. Então muitas vezes eu suspeito que essa pergunta aliada, generalizada, essa tagarelice sobre felicidade, na realidade, é o que a gente chama em filosofia de flat voices, são palavras vazias, que no fundo a gente não sabe o que é. Agora nós vamos para o nosso jogo rápido. Pondé. Dá para viver sem angústia? Na antiguidade, Idade Média, não dá para entrar nessa discussão, mas a partir do século XIX, dificilmente. Porque a sociedade muda muito, a gente não sabe direito onde está o sentido das coisas. Então é muito provável que a angústia seja a substância da alma moderna. E se não há uma receita para felicidade, há muitas receitas para infelicidade, não é? Por acaso, Procurar ter o controle de tudo é uma dessas receitas para a infelicidade? Ah, eu não tenho nenhuma dúvida, Thaís. Quer dizer, é, procurar ter o controle de tudo é uma receita para a ansiedade. E a ansiedade é um passo importante para a infelicidade. E dinheiro? Quando é dinheiro, compra a felicidade ou a imagem da felicidade ajuda a fazer dinheiro? Eu acho que a imagem da felicidade ajuda a fazer dinheiro, dependendo do ramo em que você trabalha se for um ramo em que você tem que fazer coisas sérias acho que pode atrapalhar porém o dinheiro compra felicidade em muitos níveis ele dá a possibilidade de você viajar de você viajar bem de comer bem de ter um bom seguro saúde então eu acho bastante falso quem diz que dinheiro não compra algum tipo de felicidade. E se quanto mais jovem mais ansioso, se é verdade isso, a gente pode dizer também que é verdade que quanto mais velho mais feliz? Eu não diria isso como uma geometria, mas eu diria que uma pessoa que com o passar dos anos consegue conter os seus delírios sobre o que a vida deve ser e que principalmente consegue mandar o mundo para aquele lugar e que aprende com os erros, talvez ela consiga ser mais feliz quando ela for mais madura assim. Linhas Cruzadas agora vai para o intervalo, mas a gente volta já já. Linhas Cruzadas está de volta e hoje nós estamos falando da tirania, da felicidade e do sucesso. E eu pergunto para o Pondé. Pondé, qual é a idade em que a tirania da felicidade é maior? Olha... É, primeiro, eu recomendaria um livro de um escritor psicólogo inglês chamado Paul Dolan, que se chama Felicidade Construída. Excelente livro para se pensar essa relação entre idade, profissão, muito interessante no mundo contemporâneo. Assim, é, existe uma coisa chamada U da felicidade, um gráfico que percorre um U, a letra U. Por quê? No começo da vida, então você está nessa ponta do U, está no alto. Normalmente a felicidade está associada a um horizonte de vida pela frente, saúde, maior saúde, mais hormônios, mais gosto pelas coisas, você enche a cara, duas horas depois já está bem. Depois, a descida do U, do lado de cá, que é uma descida. O pior momento, ou quando a tirania seria maior, causando mais sofrimento, é justamente quando você começa a passar dos 35 anos, 40 anos. Né? E aí o buraco, ou o fundo do U, né, o fundo do poço, como alguns falam, você vai atravessando isso, sendo que o pior momento é quando você está entre 45 e 51 anos. Por causa das expectativas não realizadas, não cumpridas? Porque se você não teve sucesso, provavelmente não terá mais. Você já não faz exames de saúde, cujo resultado é sempre saudável. Você já não tem poder de compra no mercado dos afetos. Se você casou, provavelmente você já teve problemas no casamento. Se você não casou, você já percebeu. Que no começo da vida parece que todo mundo está interessado em você e com o passar do tempo parece que ninguém mais está interessado em você. Tem um filme do Diálen que mostra muito bem a descida do U. I hear Abe Lucas is going to be joining the faculty this summer. Really? That should put some Viagra into the philosophy department. When I heard you were coming here, eu had fantasies that we'd we você something special algo especial lives. Haven't been able to perform in nearly a year. I can't write. I can't breathe. I couldn't remember the reason for living. And when I did, it wasn't convincing. Word around is your philosophy professor's got a bit of an alcohol problem. Oh, boy, that's just one of his problems. I just hope you're not starting to care for him too much in the wrong way. You suffer from despair. How comforting that would be. Are you aware of what's going on in this, too? It was at this moment that my life came together. Aí, o U da felicidade, como é chamado o gráfico, é porque do lado de cá, quando você começa a subir o U de novo, seria quando você passa dos 55. Você sabe que já não tem tanta energia. Então, você não se inventa situações em que seria necessário tanta energia. Você já sabe que você terá que gastar dinheiro com seguro-saúde. E que isso será o principal gasto que você terá. Então você não gasta dinheiro com coisa supérflua para garantir justamente uma coisa fundamental nesse momento. Mas que por volta dos 60, 65 anos você pode ter eventos significativos de felicidade compreendida como você tem uma história constituída, você sobreviveu aos piores momentos, o que você construiu chegou até agora de pé. De alguma forma, você já não se ilude mais. Então, eu diria para você o seguinte: a tirania da felicidade, o pior momento, depende de como você constrói a sua trajetória. É muito provavelmente no momento da vida em que você não usufrui da ignorância feliz do jovem e você ainda não pode usufruir da felicidade sábia da pessoa mais velha, se ela tomou cuidado ao longo da vida. E nessa ponta do U aqui, Pondé, também a gente pode incluir o fato de que os mais velhos talvez liguem menos para a opinião alheia, para o julgamento do outro, para a tirania do julgamento do outro. Essa possibilidade de dizer não ao mundo é a possibilidade de você dizer não à tirania das demandas do mundo. E isso é fato essencial nesse tal U da felicidade, sim. Porque você te mandar o mundo para aquele lugar. Compreendido como você não se preocupar mais tanto com o que as pessoas pensam de você, porque afinal de contas, se você já não tem mais 50 anos de vida pela frente, para que perder tempo com o que os outros pensam de você? Você não precisa sair fazendo absurdos, não é essa a questão. Inclusive porque a sua saúde provavelmente nem vai permitir. Então, ajustar as suas possibilidades, as suas expectativas, as suas possibilidades, é uma forma de se livrar da tirania da felicidade. Total. Nessa. Na realidade, Ajustar as expectativas é fundamental para você não sofrer a tirania da felicidade. O problema nosso, especificamente na nossa época, é que o etos do mundo, ou seja, a norma do mundo, é que você tenha sempre mais expectativas. Por isso que a gente falava das métricas, por isso que a gente falava das metas. Não há melhor forma do que você ser um desgraçado na vida, do que você achar que você tem que deixar uma marca no mundo, como se fala por aí hoje. Ou, ou que você tem que ter metas cada vez mais avançadas, e que, é, e que é uma coisa bem típica de alguns discursos de coach muito barato, que você tem que pensar onde eu quero estar no Réveillon de 2025, né? A pandemia deve ter escolhembado um pouco isso, essas fórmulas. Isso são fórmulas para você virar uma besta, escrava, ansiosa, neurótica e que ainda vai ficar pobre dando dinheiro para o picareta. Bom, daí, então agora vamos ver o filme que conta a história de um grupo que meio desistiu de se submeter à tirania da felicidade. Estou tão pessoas seus para atenção. Ele era mais do que isso. Yeah, it was a real classy act he pulled in the bathtub. Hey, you know, for some people, it isn't a question of why to kill yourself, but why not? Oh, Nick, give me a break. Spare us the tragic existential pose. Sorry, Sam, didn't mean to get into your area. Uh, come on now, guys. Uh, we're all friends here. This is a well known dynamic. I've seen it a million times. Some people ease the pain of separation by denigrating a relationship. You're so. Deep. I think Michael's right. I feel shitty about ten different ways tonight. I don't want to let any of this go. That's healthy. The only way to avoid pain like that is to pretend you don't care. I know I've left more places than you'll ever go to. Alex died for most of us a long time ago. I think you're a crack of shit. Don't speak for me or anybody else here. You hate your life. That's your problem. Don't tell us how we feel, okay? That's it. That's all I'm saying. If I hate my life, that's my problem. O filme chama-se O Reencontro em português, The Big Chill em inglês, que é o, uma, uma grande experiência de gelo, né? Porque eles se encontram e eles se encontram na casa de um dos amigos, que é o Kevin Kline e a Glenn Close, que são casados, porque é onde esse amigo, Kevin Costner, se matou, que era um gênio da física. E desistiu de tudo e resolveu viver numa cabana com uma mulher muito bonitinha e muito burrinha, certo? Que não aparece nessa cena, porque ele não queria ter nenhuma ansiedade na vida o suicida. Ele não queria ter nenhuma uh, expectativa com o mundo. E aí você tem vários personagens, mas o personagem do William Hurt, que é muito importante na história, que é o personagem deprimido certo Que é muito próximo do suicida, o, que ele, o, o começo do texto que ele fala é muito importante. Porque ele fala: eu estou de saco cheio das pessoas que ficam vendendo um pouco da sua vida afetiva para ter um pouco de atenção. Essa fala é lapidar. Porque se isso nos anos 80 ele está identificando isso, hoje isso é norma universal. Pessoas escrevem textos falando da sua tristeza, do seu sofrimento, expõem as suas vísceras, seja nas redes sociais, seja na televisão, seja nos jornais. Todo mundo tem que mostrar que tem emoções e sentimentos, e que é super profundo, e que, na verdade, ela sofre tanto pelos outros, e que ela está sofrendo tanto. É disso que ele está falando no filme. Ele está falando de como as pessoas vendem a sua vida interior, como elas barateiam e tornam público o que elas sentem para ter a atenção dos outros. E isso, na verdade, é uma tirania. E quando eu digo uma tirania, não quero colocar a culpa dos outros. É uma tirania da necessidade que cada vez mais, isso nos anos 80, eu repito, para a gente ter perspectiva histórica. E ele fala o personagem do William Hurt se referindo a, ao amigo dele suicida, ele diz: ele era ele tinha muito mais classe do que isso. Quer dizer, ele não ficava expondo o que ele estava sentindo, barateando sua emoção em troco, em troca de afeto. Hoje isso se transformou a regra universal, né? Estamos chegando ao fim do nosso programa e eu não vou nem perguntar para você se existe uma fórmula da felicidade porque eu sei muito bem o que você vai responder. Não, só para idiotas. Então já que eu não vou te fazer essa pergunta, eu vou te fazer outra que é o que você andou respondendo o programa inteiro, mas que agora você pode dar uma redondada. Como fugir da tirania da felicidade? Como escapar disso? Olha, primeiro acho que sendo um pouco Indiferente ao que o mundo quer de você. Ao mesmo tempo, aquele tipo de elegância que nasce de você não ter tantos desejos. E você. Sabe aquela elegância de uma pessoa que quando está à mesa e é servida a comida, ela não é a primeira a se servir? Certo? Eu acho que uma das formas da gente escapar da tirania da felicidade é conseguir enxergar o quão ridículo. É você querer ser feliz o tempo todo. Isso é para iniciantes. Com isso, encerramos o Linhas Cruzadas desta semana. A gente fica por aqui, mas na semana que vem, estamos de volta.